Boa tarde. Essa é a última experiência que eu faço relacionada a esse tema, pois para mim já ficou muito claro o que está que acontecendo durante essas experiências que os terraplanistas estão fazendo, e experiência eu falo bem entre aspas mesmo, simplesmente porque eles querem alegar que a mudança de temperatura em cima de um corpo carreta uma mudança de massa. A gente já mostrou de várias formas como isso é um absurdo e inverídico, mas vale uma última abordagem aqui, que é a seguinte. Estou com a GoPro aqui, eu vou deixar ela em modo de time lapse, já vou começar a gravar aqui, ok? Veja bem, o que, que os planistas fizeram? Pegaram um container, colocaram até barômetro e termômetro dentro. Para mim, não importa o que acontece dentro, para mim, o que importa é o que acontece fora, porque o meu ponto é a temperatura do objeto está influenciando na sensibilidade da balança. Mas tem outras coisas também que influenciam. Nesse caso aqui, eu vou fazer igual o teste do efeito placebo. Eu não fiz nada com esse vidro aqui hoje. Se vocês olharem a temperatura dele, 14,8 graus, é basicamente a temperatura do ambiente também. Tá? Então, não tem diferença significativa, não tem nada ali de temperatura é, diferenciada entre o que está no vidro e o que está aqui. Eu vou pegar esse vidro, vou colocar ele aqui em cima. E vejam bem. tá lá. 393,96. Essa é a medida de massa. Opa! 98, 97. Que instabilidade é essa que está acontecendo aí? Só de eu falar aqui em cima. Só de eu fazer um ventinho assim com a mão. Tá? isso já se altera, é, um, é uma experiência muito sensível, muito sujeita a interferências. Lá no dia da live do cara, o que, que aconteceu? Ele falou que tinha uma corrente de vento debaixo da porta, por isso que eu gosto de experiência ao vivo. Elas denunciam né, o que acontece, sem querer eles já dão a letra para gente. Então o que, que nós vamos fazer agora aqui? Ó? Eu vou usar isso aqui como ponto de sincronismo, dos vídeos. Eu vou deixar isso aqui por uns 10 minutos. Eu não fiz nada, né, não aqueci nem resfriei não fiz nada. Vocês vão ver se vai acontecer alguma coisa aí com isso aí, né? Se vai alterar alguma coisinha aí. Fechou? Até mais. Vamos lá, vamos dar uma conferida no que a gente tem aqui. Veja bem, estabilizou no valor 393.98. Nada a ver com o primeiro valor que estava lá, 393.95. Quando eu saí, deixei aqui a timelapse, estava 393.97. Foi para 3,93.98, ou seja, não tem padrão nenhum de comportamento, ok? Só para vocês verem o quanto isso é sensível, ó. Tá aqui, em torno de 12 graus aqui em cima, temperatura, né? Eu vou pegar esse cara, 12.3, de novo, vou medir aqui, ó. 12.2, aqui, 12.2 também. Não fiz nada, ó. fiz um carinho no chifre. Calma, boizinho, calma, calma. Botei aqui. 393.95. Tirei. Deixei ali do lado de novo. Botei aqui em cima. 393.85. Vocês estão compreendendo o quão complicado. É chegar a uma conclusão utilizando essas coisas caseiras que os caras estão usando aí? Quer fazer a experiência direito? Olha, elimina interferências externas. Coloca uma balança analítica com a Cuba em cima, isola o negócio de tudo. Só de eu fazer assim, ó, já mostrei para vocês, ó, olha ali, ó. certo? Então, é isso. Vamos fazer então, como prática final aqui. Vou desligar essa GoPro. Vou pegar aqui um assistente terraplanista que está aqui auditando tudo. Eu vou fazer a mesma coisa com ele. Ó, temperatura do terraplanista, 12,7 da balança, 12,1. Não estava zerada a balança, né? Vamos zerar, vamos zerar ela aqui. Desculpem, né? Para não ter mimimi, está zerada. Vamos lá. Agora sim é o peso original dele. 119,57 gramas. Vou tirar ele daqui. Tirei ele da balança. Vou colocar de volta. 119,60. E aí, terraplanista? Qual que é o seu peso de referência que eu tenho que usar? Né? 119,57 ou 119,60? Já começa por aí. Agora vamos fazer o seguinte faça de conta né, que seja 119,60 que a gente saiba de alguma outra experiência que que é isso vamos deixar ele aqui por 10 minutos para ver o que, que acontece com com, com com esse valor aí e se a gente observa alguma alteração, Agora, vamos conferir o que, que aconteceu ali com a massa do terraplanista. O que? Subiu 20 miligramas sem nada, sem motivo aparente nenhum. Será que não, não tem uma corrente de ar aqui? Será que a gente não deu uma soprada nisso aqui? O que está que acontecendo aqui? Vamos parar aqui a time-lapse. Né? Faz algum sentido... A massa de um brinquedo de madeira que não foi aquecido, que está em equilíbrio térmico com o ambiente. Mudar de massa, não é muito mais plausível que alguma influência externa, seja um ventinho ou sei lá o que, tenha alterado esse valor aqui. Esse é o meu ponto. Você pode repetir isso com o que você quiser, com um boneco de plástico, com a banana, com um vidro vazio, com o que você quiser. Quer fazer uma experiência confiável, terraplanista? Blinda essa balança aí de ventinho que tá vindo da porta, igual foi admitido ao vivo na live, fechou? Eu cansei do assunto, para mim tá muito claro o que está acontecendo. Chega de perder tempo com o terraplanista nesse tema, vamos pro próximo. Falou!